Em 2017, eu comecei a pensar numa carreira solo e tal. E aí a gente começou com os clássicos do Angra, né? Da minha época de Angra e tal. E eu me juntei com o Aquiles e com o Fábio Laguna. E a gente começou a tocar os clássicos que a galera gostaria de ouvir com uma formação clássica, né? Que era o vocalista original, batera e o tecladista daquelas turnês de 2000, 2001 e tal. Tudo aquilo deu certo pra caramba, né? A gente começou a fazer turnê e tal, aquilo cresceu muito, as turnês bombaram. E aí veio a questão, né? Tipo, tá legal, vocês estão tocando as músicas, os clássicos, né? Da carreira de vocês. E algo novo, né? Que vocês não vão fazer e tal. E aí eu, pra suprir essa demanda dos fãs, eu falei, beleza, vamos gravar então umas músicas novas. E gravei a The Glory of the Sacred Truth e a Streets of Florence. Sobre esse período que foi 2017, 2019, a gente teve a gravação do DVD com o João Carlos Martins, né? Que foi, vamos dizer assim, a cereja do bolo. E aí a gente achava que a coisa tinha chegado ao fim, né? Assim, eu na verdade pensava, bom, a gente escreveu um capítulo bacana nas nossas vidas no mercado do heavy metal, né? E acho que agora, né, não, a gente não sabia realmente o que poderia acontecer. E na verdade, mais ou menos na mesma época, eu sempre ficava falando, pô, vamos fazer o álbum, vamos lançar o teu disco aí. Ele falava, ah, tô meio cansado, aí já foram muitos discos na carreira, acho que são. Um dia a gente contou, acho que são 17 que ele fez, ou 16, não lembro. O Beto falou, não, cara, pô, vamos fazer, vai ser importante para todo mundo. Você viu aí o sucesso das duas músicas e tal. E aí eu falei, cara, então vamos fazer. Só que eu não gosto de fazer só para fazer, né? Então aí eu pensei, bom, a gente vai fazer um álbum, então a gente vai fazer o álbum, né? E aí a gente começou a fazer a pré-produção do disco, que levou, cara, eu acho que levou um ano e meio. E aí a gente viu que realmente a gente tinha um material muito bom, um material muito, muito bacana, que a gente imagina que os fãs, né? A gente imaginava que os fãs iam gostar. Então a gente tem que ir pra cima. Então, nesse processo de composição, que durou mais de um ano, nós trabalhávamos por, sei lá, períodos de 25 dias, 22 dias, e nesses dias que eu ficava lá na casa dele, no estúdio dele, era tipo 10 horas por dia, o dia inteiro compondo. E aí a gente começou a desenhar, né, o formato do disco, o que ele ia soar, né? Como que o disco ia ser, né? Cara, trabalhar com o Edu é muito massa, porque ao mesmo tempo que ele é um puta artista incrível, ele é um compositor absurdo, assim. Só quem já compôs, parou do lado dele compondo, que você vê de verdade o nível de composição dele. E ao mesmo tempo, ele dá uma liberdade muito grande pra gente compor junto, pra gente dar ideias, né? Atualiza todos aí como estamos na pré-produção, que dia dessa segunda fase. Nossa, hoje é o terceiro dia, né? Sim. E a gente já tem uma speed. Muito foda. E de fato, Roberto Barros, junto com ele lá, os dois monstros, né? Sabe muito o lance de composição, tanto na questão técnica, Roberto, né? Quanto na parte instrumental. E eu passei de ser então só aquele, o cara ali, o guitarrista, e ser o produtor junto com ele, né? Ele assina a produção do disco, e eu também, e o Thiago a co-produção. E começou assim uma coisa bem simples, humilde, eu diria, me mostrando uma ideia, o que que você acha disso, o que que você acha daquilo. E as coisas foram caminhando, ganhando uma forma diferente, né? A galera toda empenhada, dando sangue. E corta pra gente gravando batera lá no Liminha.
Então, essa pandemia de 2020, eu fiz várias lives, eu comecei com um projeto, assim, de falar somente com bateras, eu praticamente varri de norte a sul, peguei toda a galera que estava em atividade, e através do João Baroni eu cheguei até o Liminha, que foi um cara super importante na minha vida, porque ele gravou e produziu todos os grandes discos dos anos 80, e eu sou um cara que eu comecei a tocar por causa dos anos 80, né, por causa daquela geração do rock nacional. E aí, no final da entrevista ao vivo, assim, ele falou assim, porra, quando é que você vem aqui pro Brasil e tal? Eu falei, cara, eu tô indo gravar um disco agora do Edu Falaschi, que é o cara que tocava comigo no Angra. Eu tô indo pro Brasil em novembro. Ele falou, porra, vem pra cá, grava aqui. E aí eu falei, tá, beleza. Como é que a gente faz isso aí? Ele falou, cara, só vem. Foi bem assim. Entra no estúdio, grava, tá tudo certo. É, acerta só com a minha equipe, né, minha produção tal, do estúdio. E de resto, cara, tá em casa. Vai lá e grava. Eu falei, cara, não é possível. Eu fiquei super curioso, sabe, para transitar nesse universo, saber direito como é que era a coisa. E pra gente foi novidade total, cara. Você tá sem casa, Lemir? Pô, obrigado. Vamos no carro. Puta, é, rapaz. Caralho! Eu não tava vendo tudo isso lá. E aí a gente foi pro Rio. A gente conheceu o Liminha, o Daniel Alco Furado, que é o assistente dele, e o Alex Cury, que estavam ali junto, uma energia incrível. E a gente foi tipo uma família, né? E a gente foi com o Thiago Bianchi, que é um cara que eu toquei durante muito tempo no Noturno. A gente produziu coisas incríveis juntos, né? E ele sabe o tipo de som, né, que eu tenho, e ele sabe muito bem que eu tenho um pacote de coisas, né? Tipo assim, leva meus microfones, leva minha batera. Thiago chegou nos botões lá, nos compressores, de eu vou usar essa nive, vou usar isso, vou usar aquele, ai, meu. Cara, ele tirou um puta som de bateria num estúdio que ele nunca trabalhou na vida dele. Agora o desafio de chegar num estúdio que eu nunca gravei, em equipamentos que eu nunca gravei na minha vida, que eu só via pelo meu computador e que eu ouvia falar, e chegar lá e ter que tirar o melhor som da minha carreira. Pois é, eu me surpreendi com a audácia do Thiago, cara, assim como, sabe, ele enfia a mão mesmo, sabe, nos equalizadores. Eu vi assim um negócio que, volta e meia, às vezes eu sou um pouco radical também, assim, claro que ele muito mais, mas eu vejo assim, eu exagero numas frequências, assim, e o Daniel já tem aquela coisa mais comedida de engenheiro, de não sei o que, papapá, mas eu achei super legal essa quebra, assim, pra mim foi uma quebra de dogmas mesmo, ó, o negócio é outra coisa. Eu pensei, cara, agora é minha chance de ter certeza que eu consigo tirar um som em qualquer tipo de equipamento. Essa vai ser a minha prova. Inclusive o Liminha falou assim, porra, eu nunca pensei que daria pra gravar com uma bateria grande dessas aqui com os microfones de clamp, né? É, porque eu achava, né, quer dizer que... Pega um pouco da vibração, mas, cara, mas eu acho que não, né? Sei lá, pelo que eu tô vendo. Mas a gente tá acostumado, então... Pra mim, cara, o som de bateria ficou incrível, né? Muito além da expectativa que eu tinha, assim, sabe? A gente chegou lá e falou, bicho, ficou um som foda. E o Thiago mesmo disse, pai, foi o melhor som de bateria que eu já vi você tirando. O nível de concentração, o nível de preparo, eu acho que não tem nem a ver com tocar, assim, sabe? Tem a ver com a cabeça do cara. O cara gravando é uma máquina. Cara, e essa minha ida pro Rio, quando eu fui gravar o disco do Edu, foi a primeira vez em 20 anos de carreira que eu curti o Rio. O astral todo, né? O clima tava muito bom. Tinha aqueles momentinhos de crises de shopping, assim, que eram coisas minhas de eu querer exceder o meu próprio limite.
cu, entendeu? Essa música não se toca com calma, se toca com ódio. Vai! O Aquiles realmente, cara, ele é fenomenal, assim. Eu nunca tinha visto um baterista tocar assim. E que enquanto eu não estiver satisfeito, não adianta o Thiago ou o Edu falar, não, tá bom, tá bom. Perfeito, tá perfeito aqui, Aquiles. Cara, vocês podem falar o que vocês quiserem, cara. Tem que tá bom pra mim. E esse limite é altíssimo. Vai! Eu senti que no aspecto técnico, né, tocando já baixo mais de 20 anos, mas esse disco é um disco que me fez romper as barreiras, né, cara, aprender coisas novas e me dedicar mais ao meu instrumento, né. Se você ouvir as músicas, você vai perceber que tá todo mundo muito conectado um com o outro, né. O baixo, às vezes, colado muito com o bumbo em certas partes, né? Mas também, em muitas partes, o baixo tá colando junto com a guitarra, com as frases. Mas, para esse disco, eu tive que realmente... Opa, vou ter que me mexer aqui. Vou ter que estudar de verdade para poder acompanhar os caras. E, graças a Deus, hoje estamos aqui. Melhores baixos que eu joguei na vida. Obrigado. Animal, mas ele é o melhor obrigado. Baixista do mundo. Ele é o melhor. Por isso, cara. Do universo, né? Eu pude participar em duas faixas, né? Gravei piano em duas faixas. E, na verdade, esse disco, Vera Cruz, é o primeiro disco de estúdio em que o Edu, Aquiles e eu estamos participando. Essa é a primeira vez que nós três estamos em um disco, né? Então também tem um significado muito especial isso, né? Essa turma realmente são uns músicos excepcionais, assim, sabe? O Edu canta muito, o guitarrista toca muito, o baixista toca muito. É curioso porque a demo que eles trouxeram, você já fala, pô, demo, você vai refazer essa guitarra, cara? Pô, essa guitarra já tá ótima. A gente sempre busca elevar o nosso nível, empurrar o limite sempre pra frente. Então esse disco acho que vai exigir isso, não só de cada um de nós, né? Mas até como um entrosamento de banda, porque as músicas estão bem difíceis de tocar, mas ao mesmo tempo vira uma motivação pra gente elevar o nosso próprio nível individual e, cara, levar o nível de qualidade, até de dificuldade, né? Porque a gente gosta de coisas complicadas. Os arranjos de guitarra, quando eu fiz também, eu fiz pensando muito nas dobras entre baixo e guitarra. Eu pensava muito em ter algo que fosse musical em primeiro ponto, mas que fosse extremo e que tivesse um trabalho em grupo. Metal, sabe aquele metal de tirar a espada assim, que faz até o barulho, né? Então. E o Roberto, cara, ele me surpreendeu porque eu tive alguns parceiros de música, né, de composição, né, durante a minha carreira e tenho como referência alguns guitarristas, né, como compositores, né, no caso o Mark Knopfler, que eu
adoro, né, que é do Dire Straits, com assim, David Gilmour do Pink Floyd, que são guitarristas, mas grandes compositores, né? E ele me surpreendeu porque eu achei, né, depois de todo esse processo, que ele tem o mesmo potencial desses caras, né? Não só tecnicamente como guitarrista, mas como compositor, como desenvolvedor de ideias guitarrísticas, porque é diferente. O cara que toca bem, só toca bem, mas não sabe desenvolver, entendeu? Então, às vezes tem guitarrista que eu já trabalhei que você mostrava uma ideia para o cara criar guitarristicamente a coisa e não vinha uma coisa legal, não vinha uma ideia muito legal. Então, aí eu tinha que me esforçar para solfejar mais e, né, tentar achar o caminho. Já ele não, o Roberto, ele já tem esse lado de compositor, não só da música em si, mas de arranjos de guitarra, entendeu? Eu falei pra você, mano. Caramba, as penta, mano. Negocinho aí de. Sobe de corda, entendeu? Pentatônica é muito bom. Pentatônica sempre resolve. Cestina. Cestina. Aí a gente tirou um mega som de violão, né? E até porque o Dennis, cara, que fez o Rebirth, Temple of Shadows e Aurora, é um cara, meu, ultra exigente, é um dos maiores produtores que tem de power metal do mundo, né? E então, assim, não dá pra brincar. Então, desde o som da bateria tá absurdo, né? Como vocês podem ver no disco. Tem os violões também que a gente tá fazendo, né, nessa estadia agora. A gente tá fazendo violão, orquestra e... Orquestra não, violão, percussão e corais, né? E aí é tudo em altíssimo nível porque o Dennis é, meu, o cara é muito casco. Olha, assim, que... O cara é, meu, muito monstro, então tem que ser perfeito. Isso aqui tem que ser muito ninja pra você não tomar uma pedrada. Cara, o que é mais difícil? Falar sobre o álbum e jogar ou cantar o álbum? Cara, eu acho que jogar é mais difícil. O Vera Cruz, ele tem muitos violões, né? De violão de nylon, violão de aço. Tem desde levadas com palhetas, até dedilhados mais fáceis e dedilhados muito difíceis, né? Como foi o caso, por exemplo, da Lenda Roy, que tem um dedilhado meio brasileiro, mas bem... A rítmica dele é totalmente diferente, então para cantar e tocar esse violão é bem complicado, né? Cara, pela primeira vez na minha vida eu cuidei das unhas para poder gravar mesmo. Tô praticando já para ver se eu faço ao vivo, mas pro estúdio, obviamente, eu só toquei, né, na hora de gravar, mas é um dedilhado chato, sabe? Um dedilhado. Trabalhei bastante nesse arranjo, né, para ficar uma coisa bem feita, né? Vera Cruz é um disco muito rico, né, em questão de arranjos, né, e tem muita coisa brasileira no disco, né, e, pô, falou em Brasil, falamos em percussão, né, então eu falei, cara, eu preciso ter uma pessoa que seja um grande amigo meu, que eu goste do trabalho, goste da pessoa. E aí eu convidei o Marco César, que é um percussionista meu. Cara, tocou com praticamente todo mundo. É mais fácil perguntar pra ele quem você não trabalhou, porque já trabalhou com muita gente, desde Phil Collins até, sei lá, Ivan Lins, né? O cara é fenomenal, um dos maiores percussionistas que a gente tem no país. E
E há mais ou menos 20 anos atrás, eu recebi o convite do Edu para gravar no um primeiro CD que eles estavam gravando, do Rebirth, né, da banda Angra. E lá o produtor era o Dennis Wards, e eu conheci o Edu naquela época. Eu já gostava muito da banda, já acompanhava, e eu conheci eles aqui em São Paulo. Eu achei incrível, uma vibe sensacional. Eu adoro metal, adoro, né? E eu falei pra ele, cara, quando eu for gravar um disco meu, especial, que eu precise de muita percussão, vai ser você, né? E aí eu chamei ele, inclusive ele tá no meu DVD, no Temple of Shadows in Concert. Ele é o percussionista que deu um show à parte, muita gente comenta, né? Que eu, caraca, o cara curte o show inteiro, o cara é percussionista, mas é metal e tal. Então eu trouxe muito dessa brasilidade para dentro do metal, né, desse power metal, que são ritmos como baião, maracatu, samba, tem samba enredo, né, no meio da história, tem pandeiro, tem triângulo, né, tem instrumentos de várias partes do Brasil. Então eu trouxe muito um pedaço do mundo e um pedaço do Brasil para dentro desse CD Vera Cruz, que é imperdível, né? Eu tenho certeza que você vai dar o play na primeira música e quando acabar a última você fala, caramba, eu quero mais. Eu sempre quis ter um cara que fosse especialista em orquestração de MIDI, né? Orquestração MIDI para heavy metal. A gente tem alguns no mundo, né? Alguns personagens famosos, né? Que estão acostumados a trabalhar com bandas grandes de metal. Eu cotei, né, os valores com os especialistas disso, né? E aí eu, quando soube dos valores, eu falei, cara, não vai rolar. Aí, cara, tava em casa, tranquilo assim, de repente veio uma mensagem no Instagram, de um cara que eu nunca ouvi falar, não conhecia, que é o Pablo Greg. Foi muito louco, eu acompanho ele no Instagram e eu vi que ele estava fazendo o álbum, ele comentou que está iniciando o projeto do álbum. E eu já tinha feito vários trabalhos, estava com um portfólio incrível, tanto para vários nichos, né? Cinema, jogos, bandas, já estava fazendo muita coisa. Eu falei, cara, seria da hora, né? Fazer um... trabalhar como orquestrador ou fazer a orquestração do álbum num cara que eu sou fã de verdade, né? Cara, aquilo, tipo, foi um bagulho, tipo, o universo é muito louco, né? Porque eu tava justamente pensando naquilo, precisando daquilo, e ele mandou uma mensagem, tipo, específica, né? Mandei a mensagem pra ele, expliquei quem eu sou, quem eu era, os trabalhos que eu fiz, tava interessado, se ele tava precisando, né, desse tipo de serviço, enfim. E ele me respondeu, cara. Aí foi um choque, assim. Eu falei, caralho, o Edu me respondeu. E a gente começou a trocar uma ideia. Ele pediu meu portfólio para ver. Mandei o portfólio. Acredito eu que ele gostou muito. E daí a gente começou a trocar uma ideia. E ele falou, não, cara, não fecha com ninguém, não. Até ouvir meu material. E me mandou uns links, né, de trabalhos dele fazendo orquestrações. Cara, quando eu vi, né, tipo, o material e ouvi o material, eu achei que era mentira. Esse cara tava tirando uma. O Edu, ele me passou um briefing muito exato no seguinte, ele falou, cara, eu quero algo grandioso, eu quero algo majestoso, eu quero algo fantasia, imagina um filme de fantasia, né? Eu quero uma imersão, eu quero algo cinematográfico, essa foi a palavra, cinematográfico. Falei, cara, é minha especialidade, vamos lá. Olha lá, a nave. Alguns filmes botam esse instrumento. É, mano. Quando eles vão fazer representação disso aí, é esse instrumento. E aí ele pegou aquelas ideias que o Edu desenvolveu, né? Ele desenvolveu tudo essas ideias lá no nosso processo de composição. E ele pegou aquilo e levou para um nível
que o Veracruz merecia. E as conversas eram assim, ó. Cara, eu chorava de rir, um ponto muito engraçado, o Edu, ele explicando como queria, era muito engraçado. Ele falou, cara, essa música é pra ser Frozen, eu quero que a Frozen entre na minha casa dançando com neve do lado. Quando ele me mandou a primeira música, eu falei, já era, né? É esse cara. Cara, a Elba era um grande sonho, eu sei que ela é uma artista gigantesca, né, aqui no Brasil, né? E era um grande sonho, ao mesmo tempo um grande desafio e uma dúvida, né? A gente nunca sabia, eu sempre conversei com um monte de gente, falei, cara, será, né, que eu arrisco? Porque, pô, a Elba Ramalho, né? Então, mas, cara, o não a gente já tem, vamos tentar, né? E aí o Alex, né, Alex Cury, que se tornou um amigo meu, que faz muitos trabalhos ali no, nas nuvens, né? No Rio de Janeiro, com Liminha e tal, o Alex, ele que me conseguiu esse canal para chegar até a Elba, né? Eu acho que o melhor tempero assim, da nossa arte é exatamente os encontros, quando a gente pode compartilhar com alguém, cruzar esse caminho artístico, não é? O convite do Edu foi uma surpresa, e mais surpresa, a surpresa maior foi ao ouvir a canção. Eu achei belíssima e falei, caramba, como que eu vou me encaixar, como é que eu vou fazer? Eu vou ter que mostrar a música para Elba Ramalho, então eu não queria eu cantar melodia feminina fazendo falsete ou imitando uma voz feminina, né? Ia ficar meio caricato, assim, até eu fiz e ficou, né, de fato, meio caricato. E aí eu falei, eu preciso de uma menina que cante a voz que vai mostrar para Elba Ramalho a melodia como ela é. E aí a Miriam chegou lá e mandou as vozes e tal. Que seria a demo, né? Quando eu recebi a música, eu recebi com a voz de uma cantora, eu não sabia quem era, mas eu já achei fantástica, eu já achei maravilhosa, eu falei, puta cantora, canta lindo, perfeito, achei tudo perfeito. E depois eu vim conhecer a Miriam, saber que a voz era dela, e ela me inspirou bastante, ela me motivou bastante. As primeiras passadas eu fiz sendo guiada pela voz dela. Porque ela, assim, ela tem feito com muita perfeição a métrica toda, que eu sei que cantar essas músicas heavy metal exige uma métrica justa. Eu sou uma intérprete de música brasileira, tenho outra conotação, outro sentimento de intérprete, né? No beat, né? Como sincopar, vamos dizer assim. E ela foi meu guia, ela foi a minha estrela guia. E que até a gente brincou, falou, caraca, agora vai ser difícil escolher. Você cantou muito, né? Destruiu na música. E aí começou, eu já vi aquele desejo, aquela emoção de poder interpretar da melhor forma que eu podia, porque ele é um grande artista e porque eu tenho um trabalho diferente do que eu faço. Embora a gente tenha a verve, né, do rock, que é a pulsação, a vibração, o estado de espírito. E eu, com 14 anos, fui baterista de rock, então gosto de rock. Mas a arte do Edu é muito grande. E a segunda parte, assim, da minha emoção foi encontrar com ele e trabalhar com ele no estúdio. Isso foi maravilhoso. Quanto aprendizado, né, e quantas trocas bonitas. A canção é um espetáculo. Ela me emociona muitíssimo. Puta, ficou bonito. Bom. Essa parte nova que a gente fez, uhum. Você fez muito bonito, cara. Fez muito tal. Que bom. Meus pais são muito fãs da Elba Ramalho, então eles assim, nossa, você vai cantar com a Elba Ramalho, não sei o que. Eu falei, não, ela vai participar num disco nosso, então, que é muito mais especial também, né? Imagina tocar com ela ao vivo, cara. Se rolar, vai ser muito louco, né? Tem um trabalho ali que eu participei, que ela tá junto, algo que eu gravei ali, guitarra. É assim, algo que eu não tenho nem como expressar. Isso aí vai ficar marcado pelo resto da minha vida, né? Você ouve a musicalidade dela, a genialidade dela. Encaixou perfeitamente a voz dela com o contexto da música, da letra e a melodia, né? O jeito que ela cantou é perfeito, perfeito. Não tinha como ser
outra pessoa. A entrega assim pra você, entra dessa ferocidade da banda. Nossa, aí eu vou chegar chegando. Tá muito bom. Inclusive, quando a gente tava, até uma curiosidade, quando a gente tava compondo, tem uma música que é a música inclusive do clipe, que ela é bem brasileira e tal, e a gente lá no período de imersão total de composição, a gente ouvia várias coisas, Gonzaguinha, Elba Ramalho, várias coisas. Na época a gente nem sonhava que a Elba ia participar. Olha que coisa louca, a gente ouvindo para entrar de cabeça naquele ambiente ali e trazer algo que soasse de verdade, não algo forçado. É, eu acho que para você, como uma cantora nordestina, brasileira, que vem do forró, mas que também passeia por vários ritmos da nossa música, ser convidada para cantar com um artista heavy metal, assim, que tem esse poder todo na voz, e saindo, porque eu conheci o trabalho dele no Angra e fui pesquisar mais ainda e fiquei muito impressionada com o potencial vocal dele, com a sonoridade espetacular da banda, e saber que o trabalho dele solo já tinha essa qualidade, mantinha essa qualidade, e agora com muito mais abrangente, porque ele está caminhando sozinho, então ele pode conduzir o seu trabalho do seu jeito. Eu criei uma expectativa assim de querer também surpreender. Eu fui também arriscando, né, até chegar no consenso junto com ele no estúdio de como que ficaria melhor, como que ele gostava mais do meu canto. E aí acertamos e eu acho que o resultado tá aí. Foi lá e arrepiou, cantou pra caramba, meteu meu vozeirão, aquele vibrato que quando eu ouvi eu chorei literalmente, né? E aí, cara, aquela coisa, puta, meu, é o Barra Malha, mano. Tô tentando aqui expressar em palavras o que eu senti, mano, é difícil pra caralho. Canta muito! Após a gente ter feito, né, essa gravação, o encontro, né, no estúdio dela, lá na casa dela, aí eu tomei a liberdade de comentar, né? Falei, nossa, eu até falei com a Fatinha, que é a produtora dela, né? Uma produtora da Elba, que eu gostaria de ter, até por ter a Elba cantando comigo, um elemento de um instrumento nordestino, né? Um instrumento característico do Nordeste, que é a sanfona, né? Perguntei, né, o que ela achava e tal. Ela achou maravilhoso e tal. E a gente teve aí a grande felicidade de ter a participação do Rafael Meninão, que é o sanfoneiro que toca com ela, né? Cara, ele colocou umas linhas melódicas ali muito lindas, né? Que é bem típico da música nordestina, né? Isso, mas aí mantém pro próximo essa ideia de subir as notas, entendeu? Então quando for pra banda, a hora que entra a Elba, aí você já dá essa notinha mais aguda. Tá, mas ficou legal? Tá lindo, cara. Tá animal. Que, na verdade, elas estão dentro da música, né? Elas enriqueceram a música maravilhosamente, mas elas estão num volume que está meio que dentro da música ali. Mas se você tira, se eu mutar, cara, dá uma diferença brutal, sabe? Isso que é a beleza de um arranjo bem feito, que às vezes você não percebe que ele está lá. Mas se você tira, cara, tá faltando, alguma coisa está faltando, entendeu? E aí foi isso que o Rafael Meninão fez, né? Ele colocou a sutileza, né, do seu instrumento, mas de forma genial, né? Então o cara foi mestre. As músicas têm muita coisa de piano, né? Eu falei, cara, só tem um cara que vai tocar isso da forma que eu realmente imagino. Então, o Edu me ligou, né? Falou, cara, tem duas músicas aqui que eu gostaria muito que você colocasse um piano bem brasileiro. E eu achei muito bacana, fiquei muito feliz com o convite. Então eu tô participando de duas faixas no Vera Cruz. Então ele tocou a Lenda Roy. E aí, cara, ele fez um trabalho tão fora da curva nessa Lenda Roy que ele misturou um pouco de jazz nos arranjos, muito da MPB, né, em si mesmo, nos arranjos de piano. Edu me pediu para colocar um piano bem brasileiro, então eu explorei muito isso, muitos elementos brasileiros para enriquecer essa música. Ele gravou também
A Rainha do Luar, que é a música que eu canto com a Elba Ramalho, né? É, a música é bem apoiada no piano, então eu pude gravar um piano bem bacana. É, tem inclusive no meio ali quase que uma peça, né, que faz um jogo com a voz da Elba. Ficou muito interessante, ficou muito legal. Tenho certeza que vocês vão gostar muito do resultado. O Thiago, né, quando ele construiu esse arranjo mais erudito, né, eu falei, cara, eu preciso de um cello e um cellista muito bom, né? E aí eu chamei o Pup, que é um cellista do Rio de Janeiro, amigo do Greg, que me apresentou ele, né? E eu falei pro Greg, falei, cara, eu quero um cellista, mas eu não quero um cellista só erudito, eu quero um cara que entenda a linguagem do heavy metal, né? Eu conheci o trabalho do Edu quando eu ainda morava na Itália, moro no Brasil há 9 anos, eu já conhecia o Edu e o trabalho dele lá na Itália. Inclusive eu eu pessoalmente não tanto assim, mas teve muitos amigos que, cara, eram profundamente dentro do metal. Eu, como toco violoncelo, sempre fui transitando por vários estilos assim. E o legal é que durante a galera não vai ouvir isso na música porque as coisas encobrem, né? A guitarra, a bateria e tal, mas ele tem muita respiração. Tipo, a gravação dele tem toda uma respiração, então você ouviu. E aí toca, segura o ar, aí soltando o ar. Então, cara, isso deu um molho pro negócio, uma emoção. Parece que é besteira, mas, cara, você vê a emoção do cara tocando o cello, né? Na gravação do cello. Foi realmente muito impactante, porque as composições do Edu, elas têm esse caráter meio orquestral, assim, tem uma sorte de epicidade na música, né? Tem uma épica, tem uma força narrativa muito grande nas músicas dele. E eu gravei a introdução dessa balada, comecei a agir quase como se fosse um quarteto, mais ou menos. Coloquei algumas vozes a mais, abri algumas coisas, reforcei no grave, que o violoncelo permite essa possibilidade, né, de criar uma pequena orquestrinha de si mesmo. E o resultado ficou maravilhoso. E quando entra a música, né, eu faço a introdução, preparo, aí entra a bateria, entra a banda, Então o Pupi, ele fez um trabalho, meu, assim, fenomenal, né? Então eu tenho não só nessa música, ele acabou gravando também a Bonfire of the Vanities. Ele também colocou um cello lindo lá, mesma pegada, com linguagem diferenciada. E aí a gente tem um trabalho de um músico excepcional, né, da música erudita, mas que tem esse lado mais contemporâneo, né, que gosta de inovar, de fazer uns arranjos diferentes, assim. Então ficou muito, muito bonito mesmo. E, cara, eu liguei para os meus amigos depois para dizer que eu ia gravar no disco do Edu Falaschi, só para causar uma invejinha, assim, do nada. Eu tenho uma das músicas do disco que eu gosto muito, que é a Bonfire of the Vanities, que é uma balada mais tradicional, né? Ela tem essa linguagem da Bleeding Heart, sabe? É uma power ballad que a gente costuma falar. E mandei pro meu irmão, né, que tá sempre comigo em tudo, né? E aí o Tito Falaschi, ele além de ser um grande compositor, grande produtor musical, ele é músico, né? Tocava comigo no Symbols, que foi minha banda antes do Angra, né? E a minha primeira banda foi o Mitrium, aí eu fiz o Symbols e depois eu entrei no Angra. E aí o Tito, ele toca muito bem guitarra, né? Muito bem bateria, toca muito bem tudo, na verdade. O moleque é gênio. E aí ele mandei a música para ele e eu falei para ele, cara, dá uma ouvida, vê se esse caminho tá legal, o jeito que eu cantei, né? E, pô, meu irmão me mandou o disco, né? Eu tava escutando, falei, pô, animal isso, pô, né? E era só as prés, não era o disco já final, assim. Era um LR da bateria do Aquiles com as coisas levantadas e eu, quando chegou nessa balada aí, eu falei, cara, aqui merecia um solo na onda do Slash, do Adrian Smith, né? Que é uma coisa que eu gosto muito, dessa onda mais feeling, assim. E tava com a guitarra na mão, tava produzindo uma banda e aí eu fiz uma ideia. E aí ele empolgadaço assim mandou um solo, né? Ele falou, ah, eu botei um solo aí só pra curtição, né, tal. E aí quando eu ouvi o solo, eu falei, cara, não é possível, mano. Aí o moleque toca muito.
E é um solo emocional, um solo que tem tipo vários bends, não é muito de técnica, né? De velocidade. É mais feeling, né? E aí, cara, eu falei, mano, esse solo tá muito bonito. Não dá pra ser outro. Brasil, Max Cavalera aqui. Olha aí, ó, fiz uma gravação pro Edu Falaschi, o disco que chama Vera Cruz. A música se chama Face of the Storm e ficou muito do caralho. Fiquem ligados nessa aí. Valeu, galera. Porra! E aí o Max, cara, que é um dos maiores nomes do heavy metal mundial. O que dizer, né, do Max? O momento que chegou a ideia do Edu de ter um gutural numa música... E para já começar começar a pensar em algumas participações, e uma delas ser um gutural, e que representasse, né, a história, que é uma história aqui, no Brasil. Então, ninguém melhor do que o Max Cavaleira para representar isso. Eu pensei nessa proposta e falei pro meu empresário, falei, cara, sei que é praticamente impossível, né? Mas vamos tentar. E a gente conseguiu isso através de uma grande parceira, a Damaris Hoffman, que sem ela não teria sido possível, realmente, e a gente agradece muito a Damaris por isso. E a Damaris é uma querida e ela, cara, ela me ajudou muito para que a gente conseguisse levar esse material até o Max, né, e até pela distância, ele mora nos Estados Unidos, né, não é tão simples. Cara, eu sei que ele recebeu o material, ouviu, gostou do material, e aí foi que ela me trouxe essa resposta, né? Falou, cara, ó, já tem uma resposta aqui. Eu já tava esperando um não, né? Já tava... Falou, não, vou entender e tal. Já tava até pensando já no plano B, já. E aí ela falou, não, cara, o cara aceitou, gostou pra caramba, principalmente da qualidade dos músicos, do instrumental e tal. E vamos fazer. Quando a gente soube, né, que ele aceitou o nosso convite, assim, foi tipo uma alegria também muito grande, porque a gente sabe do histórico das participações do Max, né, que ele é um cara que ele não aceita convite de todo mundo para concluir um trabalho, né, para fazer um trabalho. Foi um dos momentos mais emocionantes da minha vida, assim. Foi, cara, e o jeito que ele entregou a obra, tudo a ver. Então, além do lance de ter o Max junto com a gente também, que já é um ícone do metal mundial, né, cara? Foi uma sensação muito legal e de conquista, né? Justamente por conta que ele é muito seletivo nos trabalhos que ele aceita. E pra gente foi um privilégio, né, cara? Uma bênção divina ali, falou, cara, você vai participar nesse disco e aquela música foi feita pra você cantar. E a gente... O resultado é isso. É história, que nem vocês vão ouvir, que vocês já ouviram, provavelmente. Então, eu acho que valeu todo o esforço e todo o carinho e cuidado que foi pra fazer esse disco. Assim, pra eu ficar ainda mais feliz, ele canta em uma das músicas que eu assino junto com o Edu no disco. Eu assino 3 músicas e uma delas é a música que ele canta. Foi uma música que... Cara, essa música foi muito emocionante pra mim, porque é uma música que tem muito do meu estilo hoje em dia. Um thrash mais moderno. E essa música já foi feita bem no final. E, cara, eu nunca esqueço um dia que eu cheguei e mostrei pro Edu assim, os arranjos de intro, um monte de loucura. E o Edu falou assim, caralho,
tá incrível, não vou mudar nada. Antes disso, né, ou paralelamente a isso, tinham as letras, né? E daí eu falei, cara, tá tudo grandioso, muito bem feito, né, com participações especiais maravilhosas, eu preciso de uma temática bacana, né? E foi aí que eu construí o conceito do álbum junto com o Fábio Caldeira, né, que foi meu parceiro de desenvolvimento de conceito, né? E aí, com o conceito do disco, eu construí as letras, né? Por conta, pelo fato da história ser uma ficção histórica, né? Por conta do enredo ser uma ficção histórica, ele tem duas frentes, né? Que é a parte da criação, ou seja, o desenvolvimento e o aprofundamento nos cenários. E aí no cenário eu não posso colocar, por exemplo, uma vegetação que não existia na época. Então você tem que pesquisar, entender como era a vegetação da época, quais eram, por exemplo, as frutas predominantes, o que eles costumavam comer de sobremesa, os costumes. Para isso a gente tem que fazer, eu tive que fazer reuniões com historiadores, ler muito, ver filme, assistir documentários. Então essa parte histórica ela traz essa necessidade, né? Para trazer, por conta de trazer à tona a veracidade que esses personagens e esses elementos históricos pedem, tá? E a frente da ficção, né? Que é criar toda a parte dos personagens que não existem, por exemplo, que não foram personagens históricos, a parte do enredo e misturar tudo isso e fazer isso funcionar de uma forma que seja interessante para quem tá ouvindo e para quem tá lendo. E para não virar uma aula de história, a gente desenvolveu um enredo lá com um romance, né? Na verdade. Bom, a respeito dos personagens, a gente pode começar pelo Jorge, que é o protagonista. É um menino que tinha uma marca de nascença no peito e que parecia uma cruz de São Jorge, por isso ele é batizado com esse nome. Ele foi deixado no convento, acabou sendo encontrado pela irmã Rosa, e aí toda a história dele se desenvolve a partir desse encontro dele com a irmã Rosa. Na sequência, a irmã Rosa, que tem um papel de mãe, né? Ela foi responsável por todo o amor que o Jorge recebeu durante a vida, por todo o cuidado, por todo o carinho. E a ligação entre os dois já foi imediata no momento em que ela o encontrou e teve o primeiro contato visual com ele. Nós temos também a Madre Superiora, que é a irmã Antonella, que é uma mulher rígida, uma mulher mais velha, e ela que nota, através dos relatos do Jorge, dos pesadelos que ele tinha, ela nota uma conexão com uma antiga profecia, e ela leva até o irmão, até o Dom Abelardo, que é o bispo, né, que cuidava da parte administrativa do Convento de Cristo. E o Dom Abelardo era um senhor muito acolhedor e muito solícito com todo mundo, e um grande estudioso, assim como a irmã Antonella, de símbolos e sonhos. Então os dois que, a partir do encontro da Antonella com o Abelardo, né, que quando ela conversa com ele a respeito dos pesadelos, ela fala: vamos prestar atenção nesse menino. E aí o Dom Abelardo coloca Pedro Álvares Cabral, que era um cavaleiro da Ordem de Cristo, para ficar aí na espreita cuidando de Jorge, vendo se ele... Porque ele, para eles, ele estava correndo perigo, né? Então, tanto que o Jorge sofreu um atentado e o Pedro salvou ele, e aí o acolheu e tornou Jorge seu discípulo. Nós temos também a Janaína, que é uma índia, e uma índia que o Jorge se apaixona quando ele acaba quase morrendo no Brasil. Depois de sofrer um outro atentado, ele é salvo pelos índios, e aí a Janaína é incumbida de cuidar do Jorge e de apresentar para ele os costumes da tribo e as tradições. E os dois se aproximam e acabam tendo uma relação amorosa. O pai da Janaína, o cacique Piatã, ele é um cara muito, muito forte, muito justo, e ele percebe a marca no peito do Jorge, e segundo a interpretação dos índios, aquela marca era o cruzamento entre a união, né, entre um filho
das águas, que viria das águas, e a filha da terra, que seria a Janaína. Então ele, percebendo aquilo, coloca os dois e os aproxima para que a profecia se cumprisse. É, o Max representa o chefe da tribo que guiou o início dessa guerra, que travou essa guerra contra o inimigo, né? É, agora falando dos vilões, nós temos o homem da cicatriz no rosto, que é o homem que ele era da ordem da Cruz de Nero, que é a ordem antagônica, a ordem de Cristo. Ele mata a mãe do Jorge e ele está presente nos dois atentados que acabam por ferir o Jorge, né, mas não matá-lo. E nós temos o Bispo Negro, que é o maior vilão da história, que é o Dom Henrique de Coimbra, que é o grão-mestre da Cruz de Nero e todo o plano, né, para acabar, para matar o Jorge e para acabar com a Ordem de Cristo, é parte dele, do Bispo Negro, que controla toda a Ordem da Cruz de Nero. Como todo bom disco de power metal, e basicamente o que eu fiz muito no Angra, é um disco que tem muito coral. E que é um disco que, por ter muito coral, eu gostaria muito que a galera cantasse ao vivo os corais, de repente, junto comigo, porque é algo marcante no disco. Aí eu falei, cara, preciso de cantores bons, né? Boas vozes. Daí eu convidei alguns cantores, né, que têm voz masculina. No caso, uma questão óbvia que seria o Thiago Bianchi. É, no começo eu até brinquei com o Edu, falei, pô, você não vai me chamar pra cantar uma música? Ele falou, não, cara, em uma não vai dar. Eu fiquei, ah, tudo bem. Ele falou, vou te chamar pra cantar em todas as músicas. Eu falei, como? Ele falou, você vai fazer coral em todas. Eu falei, puta, que animal. Pô, além de cantar muito bem, ele tem muito essa noção de colocação de voz pra coral, que não é igual cantar uma voz solada. A day, a day. Qual que você quer, que é mais grave? Aí a segura vai ser... A day, certo? A day. Cantar num coral, num disco... e que tem uma participação, o coral tem tanta importância, é como se você tivesse participado realmente de todas as músicas e fizesse parte daquilo, uma parte não de arranjo, mas uma parte importante de todas as músicas. Então eu tenho muito feliz, muito honrado de ter participado daquilo, e com uma galera tão do bem, a gente se divertiu muito, foi muito engraçado, a gente muitas vezes não conseguia gravar de tanto que a gente ria, e isso, assim, dentro de um estúdio, cara, isso é muito raro. Outro cara que é um, conheci não faz muito tempo, mas que é um grande presente de Deus, assim como foi o Greg também na minha vida, é o Fábio Caldeira, né? Que é um gênio. Esse moleque é um gênio, não só na questão intelectual da escrita, né? Na parte da literatura, porque é um cara muito inteligente, que escreve muito bem, mas como músico. E ele trouxe aquela coisa do baixo e do barítono para os corais, né? Aquela voz bem impostadona, forte. E aí a gente já encaixou com o Thiago Bianchi, que é uma voz um pouco mais aguda, também impostada, mas mais aguda. E aí eu precisava também de vozes femininas, obviamente, para contribuir para o coral e mesclar e dar a liga, que eu costumo dizer, para o coral soar como coral. Find your heart, be- Então a gente vai gravando com poucas pessoas e dobrando isso, né? Então eu gravo com 3-4 pessoas e vai dobrando, né? Grava 6 linhas de uma melodia, 6 linhas de outra melodia, 6 linhas de outra melodia, vai dobrando e aquilo fica gigantesco, né? E aí eu chamei, eu não podia ser outra pessoa, que eu já conheço há um tempo como cantora e sou fã, que é a Raíssa Ramos, que é uma cantora fenomenal, a voz dela é maravilhosa. Eu tô meio que ainda tentando acostumar com isso, de estar tão próximo de pessoas que eu sou muito fã. Aqui eu sou uma aluna, né, aprendendo junto com eles, e gravar o disco, a experiência de ver como que o Edu produz, né, os trabalhos dele, que é muito visceral, assim, ele lógico que tem, né, tudo meio programado e tal, mas muito é da emoção do momento, sabe? O que você quer? Acabou 5, né? Tá. Find your heart, find your heart.
eu vendo isso, né, desse lado de cá, porque eu acompanho todo o trabalho dele, mas quando a gente pega o disco pronto é diferente de quando a gente acompanha todo o processo de gravação. E aí, para completar o lado feminino, a Miriam, né, Alveli, e o primeiro trabalho que eu tive contato, né, que eu tive com ela, foi na música para apresentar para Elba. Então, eu estava trabalhando na produção desse documentário, no Estúdio Fusão, quando o Dogão, assistente do Thiago, me chamou e falou: Mi, Edu tá te chamando para gravar o coral. E eu fiquei: como assim o coral? Nossa. É, fui pega de surpresa, mas foi uma experiência incrível. Incrível como deu liga ali, a nossa sintonia foi forte. E, enfim, a gente deu muitas risadas. E Edu conduziu de uma forma maravilhosa, foi um verdadeiro maestro ali com a gente. E tudo foi tomando forma conforme a gente ia gravando, dobrando. E o resultado é esse aí, vocês podem ver. Cantar com a Mi, com o Fábio, com o próprio Edu, né? Meu querido, dividir um microfone com ele é sempre uma honra em qualquer situação. E, claro, com a Raíssa, foi uma experiência tão boa que eu diria que a gente deveria começar uma banda, assim, porque ficou muito legal. Tá muito foda, bicho. O coralzão tá monstro demais. Sensacionalinho. Mas olha o que aconteceu com a figura. Morreu. Perdemos uma soldada. Soldado abatido. Temos uma baixa. Vai, Thiago, deixa aparecer. Puta, já cantando putaça. Mas puta assim sonho desgraçado cantar um disco esse tava moleque. Tipo Aquiles. E fazendo coral, cara, aqui no Brasil, meu amigo. É o seguinte, coral monstro. Esse é o coral mais foda que já ouvi na minha vida de música brasileira. Bom, a parte da mixagem, isso nasceu numa conversa com o Edu, aquilo, volto aqui, a gente estava falando sobre... Ele queria dar um presente para os fãs, e que aquilo fizesse sentido para quem viveu aquela época do Angra e para quem está descobrindo o cara agora, mas ele queria que fizesse sentido para essas duas gerações. E como eu voltei a trabalhar com Aquiles e com o Fábio, né, nós três de uma formação importante, né, dos anos 2000 do Angra, eu falei, cara, eu acho que seria muito legal dar esse retorno, esse toque especial para os fãs que acompanharam aquela época, porque os maiores fãs daquela época, eles sabem que o Dennis Ward foi importantíssimo para o resultado que aqueles discos tiveram, né? It's been a long time since I've worked with him. I think it's been about 14 years or 15 years even. That was with the last Angra album I did. And I'm too embarrassed to say I'm not quite sure which one that was, because I did quite a few with them. But it's been a while, and I'm looking really forward to working with Edu again. I've heard a couple of the songs, and I'm very impressed by the new material. I'm looking really, really forward to doing this job and to finally work with Edu again. E trazer esse cara de volta depois de anos, né? Voltar a trabalhar com ele foi muito legal. Eu tô muito feliz por ter entregue, por ter seguido esse caminho, porque as pessoas vão poder realmente ter o que o Edu tinha em mente desde o começo. E esse era o único caminho, ao meu ver. O disco inteiro, né? Super bem feito. Com pessoas importantes, com pessoas talentosas, né? Tecnicamente muito bom. E aí restava ter uma capa no mesmo nível, né? E o cara para fazer isso no Brasil, na minha opinião, é o Carlos Fides, né? Que trabalha comigo já há um tempo. E o Carlos, ele... Cara, ele tem uma inteligência de design que eu nunca vi, né? Em designers de capa de bandas de rock, né? De metal. No Veracruz, quando Edu me procurou, o nome do álbum nem existia ainda. Assim, ele tinha um pequeno conceito, além de toda a história que já estava pronta, né, que o Fábio já tinha escrito. Mas com esse pequeno conceito que ele me passou, nós começamos a trabalhar. Assim, tipo, trabalhamos muito em cima. Eu criei cerca de mais ou menos umas 4 ou 5 artes. Mostrei para ele, mas assim, eu mesmo sentia que ainda não era arte. Assim, até que o Edu me disse, cara, eu sei que você pode ir mais além. Eu passei história para ele, né? Contei do todo o conceito do disco, né? Todo esse drama que tem, né? Que se baseia em 1500, né?
na época de descobrimento do Brasil, e durante o próprio descobrimento do Brasil, que tem uma parte da história que, né, que conta quando eles estão chegando aqui e tal. A partir dali eu mergulhei profundo, assim, pesquisando, lendo tudo que cercava o tema do álbum, pequenos detalhes, precisava de imagens, pinturas antigas, assim, tudo para enriquecer mais o trabalho. Ele entendeu perfeitamente isso e a gente desenvolveu essa capa e ele apresentou um trabalho que eu, na minha opinião, né, na minha humilde opinião, é a melhor capa que eu já tive em todos os meus trabalhos da minha carreira de 30 anos. Sim, essa arte ela simboliza tudo que o Du já criou na sua carreira, assim, ao meu ver. Vai além, vai bem além, assim, com personagens novos. Ela é misteriosa, ao mesmo tempo ela é muito épica e clássica. A capa é linda, né? Todo o adorno que ele fez ali, tudo, cara, é fenomenal. O bom gosto do Carlos Fides é surreal. E, obviamente, todo o trabalho interno do encarte, né? Do disco também, né? O cara fez tudo, tudo combina com tudo, é um bom gosto sem fim, né? Pra mim é um motivo de muito orgulho, de muita honra participar da história, de mais uma história, de mais um capítulo dessa história dele. E principalmente pensando num produto diferenciado pros fãs. Por quê? Porque a carreira do cara merece. Então a gente pensou em dar um tratamento todo especial a história que ele está narrando, né? Porque é uma história meio que única e que linka com um dos principais momentos da carreira dele. Então a gente pensou em fazer um produto que meio que fosse a coroação por toda uma carreira de vitórias, né? De muita batalha, mas também de muitas vitórias. Então eu acredito que esse digibook com um CD, com um DVD e um livro meio que de 20 páginas, cara, que retrata tudo que ele quer passar nesse conceito, que é belíssimo, belíssimo. É, ele meio que tá à altura de toda a trajetória do cara. Então, a gente está muito feliz em participar, estamos muito felizes em dar esse apoio para ele, e eu acredito que um novo clássico nasceu. E aí eu quero que vocês também me digam se vocês concordam comigo ou não, mas eu já sei a resposta. O Vera Cruz está pronto, né? E tem aí um disco que eu coloquei a minha vida, tudo que eu tenho mais de mais importante, né? De conceito como músico e de dedicação, eu coloquei nesse disco, né? Então os fãs eles estão recebendo o meu máximo do máximo do máximo, como diz meu empresário Juan Corral, abemos Vera Cruz. My land and ocean dreams became a vision for reality. No caso do disco do Edu, ele queria fazer uma espécie de viagem no tempo à época que ele estava no Angra e entregar para a galera um pouco daquilo que ele viveu novamente, aquilo, uma releitura daqueles anos, como é o Edu do Angra hoje em dia em 2021. E isso foi uma coisa muito, muito legal de se fazer. Eu acho que o cenário heavy metal mundial estava precisando de algo novo e é isso que a gente está trazendo nesse disco aí. E eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa história mais uma vez junto com meu parceiro alemão, o Edu Falaschi, e todo o restante do time, que são pessoas de altíssimo nível, né? O verdadeiro Indião Ticudo, Roberto Barros, meu parceiro, compadre, Fábio Laguna, que é um cara que tem a magia nas mãos, o grande Rafael Dafras, que é um baixista que eu, assim, é praticamente um irmão. Se eu tivesse que escolher um baixista para tocar o resto da vida, ia ser esse cara. E meu grande parceiro de festas, o grande festinha da banda, o Diogo Mafra. O Vera Cruz, ele soa como uma continuidade do que o Edu escreveu e que o Edu ajudou a consolidar na época dele de Angra. Então, eu acredito que esse resgate do estilo que catapultou ele para o mundo, eu acho que foi uma jogada extremamente acertada, principalmente porque alguns dos principais clássicos da fase dele do Angra foram escritos por ele. Então, a palavra que realmente precisa ficar em evidência é continuidade. Eu vi o Edu de 2004, cara, com a mesma voz. Se bobear, melhor, cantando com a mesma força, com muito mais técnica.
Isso me impressionou de uma forma. Eu falei, que isso? Isso aqui tá se tornando um monstro. Eu posso falar pessoalmente como um fã, né? É, que há quase 20 anos já acompanha a carreira dele, desde o Angra, desde o início, que o novo trabalho vai, mais uma vez, né, cravar o nome dele como um dos melhores vocalistas, né, compositor. Porque além de vocalista, ele é compositor, ele é muito instrumentista, então esse trabalho do Veracruz vai consolidar ainda mais o nome dele. E o melhor de tudo é que vai trazer aquele fã antigo, naquele fã saudoso da época de Angra, que é o que realmente consolidou o nome do Edu, né, na carreira dele. Que é como se fosse trazendo de novo aquela sonoridade, aquela roupagem que eu ouvi quando eu tinha lá os meus, sei lá, 15, 16 anos, com Rebirth, e de repente tá voltando aquela história, aquela ideia sonora, sabe? Limpinho. Então aquele fã saudoso, né, como eu também sou, vai poder ver nesse trabalho, poder recuperar aquelas memórias, aqueles shows que a gente ia, aquela sensação, sabe, que a gente teve desde o início de acompanhar uma coisa tão grandiosa como Temple of Shadows e agora como Veracruz. O Edu é um ídolo para mim, tanto como músico e como compositor, é um professor. É genial mesmo, eu fico imaginando a cabeça dele como funciona. Mas não dá, não dá, é muito, o Edu é muito único. Eu sou um cara que eu sou muito fã da história do alemão, me dou muito bem com ele, gosto demais dele. E a minha saída do Angra, se eu for falar assim, a coisa que mais eu senti falta foi da amizade dele, da companhia dele, que ele é um cara assim muito alto astral, uma pessoa muito boa de se estar perto. Acho o Edu brilhante, assim, por ele conseguir pilotar isso tudo, né? Ele não é um cantor que vai e faz, canta e o resto todo fica fora de controle. Não, ele tem um controle absoluto, né, sobre tudo. Muito legal. O que mais me impressionou nisso tudo foi a competência, a qualidade artística de Edu. Como ele é genial. Parece aquele erro. Erro do Windows? Ah, é. Total. É isso aí. Essa festa aí, hein? Olha o chefe da porra toda aí, ó. E aí, mano? Falei, não. Tchau. Porra. Tudo extremo e o som de boa. Esses vão ser os três lançamentos esse ano. Trago notícias. A luz só volta às 7 horas da noite. Sério? Sim. Que beleza, hein? Meu Deus. Fudeu. Pô, vamos falar sobre marketing, então, cara. Tá legal, porque eu não queria gravar. E ele aceitou, cara, e foi, tipo, muito legal. Asno. Tranquilo. Quer sentar aqui? Olha eu aqui, a shortão. Assim, o cara aparece do nada, né? Tipo, mano. Aí eu posso falar olhando pra câmera? Só pra dar um zoado? Ou não? É, o que eu prefiro que não. Tá bom. E aí, Rubs? E aí? Cuidando da galera? Sim, sempre. Rubs é o nosso anjinho. É uma música manjada de 1940. Cara, o Thiago me impressionou aquele dia, porque tipo, o Rubs estava enlouquecido, né? E o Thiago. Já conhece, sabe? Eu gravo ali bastante. É tipo um karma na minha vida. Verdade, cara. Aceito tocar.
E eu tinha espanado o tensor também, então não ia ficar mexendo. Você está liberado tudo. Ah, então eu quero o Daniel. Tem uns. Namorada dele está ali. Vamos lá no meio então. No meio aqui, ó, no buracão do meio. Tá gravando? Quero achar meu depoimento aqui. Próximo disco eu só vou fazer colcheia. Ser mínima.